É, Nicolas, pô, fechou o gol hoje, mas infelizmente no finalzinho, né, fizeram aquele gol, mas tá de parabéns, hein? Tá treinando muito aí? Tô. Tá, isso daí. Qual a próxima competição de vocês agora? Agora é férias, né? Só ano que vem. Vocês vão entrar na Copa Zico ou não? É, Copa Kids. A Copa Kids? Ah, é, beleza então. Vocês estão firme e forte lá, né? Parabéns pela defesa aqui, pela defesa. Esse aqui é o Caio. Ei, Caio, que golaço foi aquele dali? Passou todo mundo aí, driblou, saiu driblando todo mundo? É, tá de parabéns. E lá na Copa Kids, como é que você tá lá? É artilheiro lá também? Hein? Tem três gols? Ó, parabéns, hein, tá, pela atuação de vocês aí. Falou? Valeu, galera, tá? Falou! Estamos aqui no vestiário do Furacão, o time que saiu vitorioso. Vamos entrevistar aqui o Felipe, figurinha carimbada aqui do nosso Carrara 10 TV. E aí, Felipe, que jogo foi esse aí? Caraca, que jogo que me fez vibrar pra caramba, difícil, pra essa Furacão aqui. Não, estão de parabéns, aí no último minuto, né? É, faltando poucos segundos quase. Isso aí, o bom passou valorizou muito a vitória de vocês, né? Vocês têm algum grito de guerra aí, gente? É. Então vai o grito de guerra aí. Vai lá. Ui!